É, gente. Vocês pensam que às vezes eu tô aí só coçando, tô brincando. Eu tô aqui, ó. Estudando, pegando jornais, tudo em francês. Aqui ninguém assim vem traduzir para você não, viu? Você tem que estudar e muito. É como se voltasse ao prezinho. Pense numa criança lá aprendendo A, E, I, O, U. Tá aqui, ó. Dias da semana, o verbo aler, que é o verbo ir, né? Eu vou, tu vais, ele vai, nós vamos, nós fomos. E assim vai indo. Cores, para você aprender. Aqui, algumas palavras que você tem que é usado, do masculino, feminino. Quando é ele, ela, tudo tem que ser estudado. Tem mais uma inclusive tem que estar escrevendo todo o tempo. As pronúncias, ó, as dicas, o E e o N forma on, on de onda. Esse E com acento é o E. Aliás, é o I, quando ele aqui está em francês, é I. E quando o acento é para trás, é. O A com U forma o e o I forma o. Alguns macetes, por exemplo, o E e o U forma an. O I com N forma an, de criança. Macetinho. Por exemplo, você vai ler o Martim, você lê Martin. Martin. O lê, se lê lo. Ó, o N com A se lê on. E assim vai indo. O E com E. Várias, tem muita coisa. Tem que estar o tempo todo aqui o verbo ir. Ó. Eu vou, tu vais, ele vai, nós vamos, nós fomos, eles vão. Alguma coisa assim. Aí tem mais. O verbo avoar, tem que aprender os verbos. Primeiro é os verbos, né? O verbo avoar é o seria ter, o verbo ter. Eu tenho, tu tens, eles têm, nós temos, vós tens, eles têm, ó. Eu tenho um cachorro, tu tens um cachorro, ele tem um cachorro, e assim vai indo. É o princípio de tudo. Aqui, ó. Nos pronomes. Je, tu, il, ela. Nous, vous, ils, elles. O ano. O ano ainda não fui ainda. Alguns assim. Avril, février, mars, juillet. Outubro, setembro, novembro, outubro, outubro, dezembro. Alguma coisa assim. Tô treinando ainda a pronúncia. Os dias, dia de semana. Aqui, ó. Algumas coisas para você identificar o que é pequeno, quer ver? Por exemplo, alguma coisa pequena. Je suis petite. É feminin. Tu es malade. Tu é mal, tu é ruim, ó. Il est grand. Ela é estudiante. On está parfait. Nous sommes un. Isso aqui não sei o que é. Nous sommes un peu. Alguma coisa assim. Vous êtes vu. Ils sont grands. Eles são grosso, grande. Ils sont jumelles. E vai indo. Tem que. As cores, ó. Rouge, violet, orange, brun, noir, blanc, vert, rose, blue, jaune, jaune. Eu estou treinando ainda as pronúncias, hein? E as horas, pra você aprender, ó. Quelle heure est-il? Que horas são?
Killora il til. Aí tu fala, il é di ora moi, de 10 para as 10. Quando é anterior, tá? Não vou ficar dando aula para vocês, não. Só para mostrar mais ou menos as frutas para você decorar, aprender palavras cruzadas, exercício de preenchimento do verbo, verbo presente, o verbo avar, o verbo aler, que é o verbo ir e o verbo ter e o verbo ir, que é eu tenho, je, tô vendo aqui, ó. Je onze ans, je onze ans, eu tenho 11 anos. Ils sont deux amis, eles são dois amigos. Isso eu ainda. Il a un ami français. Ele tem um amigo francês. E vai indo, tem que estudar. É óbvio que eu tô no início, né? Como eu disse, bem nos começos. Aí tem mais um, sempre escrevendo. Mais uma apostila aqui, ó, da escola, com várias funções, várias. Tudo em francês. Não existe igual manual que está em francês ou em português. O nome, je m'appelle Jean. Mon nom est Rochard. Mon pronom est Jean. Je m'appelle Nicole. Mon nom est Martin. Mon pronom est Nicole. Que é invertido. Tem vários exercícios para se estudar. Bonjour, monsieur. Bonjour, madame. Je m'appelle Marie. E vous? Je m'appelle Marco. Enchanté. Enchanté é encantado. Bonjour, monsieur. Bonjour, madame. Je m'appelle Marie. E vous? Je m'appelle Marco. Enchanté. Enchanté. Tem um enchanté feminino e o masculino. E assim vai indo. Estudar, preencher ficha, preencher cadastro. Preencher, saber pedir as coisas. Ó. Tem que estudar, senão você não vive aqui. Não tem tradução, é tudo em francês. Você tem que procurar ir se entendendo. Aí tem os números também, tem várias coisas para você aprender. Os números. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. E vai embora. Tem que escrever também, ó, para aprender a falar os dias da semana, né? Já tô treinando aqui também, ó. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, vendredi. Isso é bem difícil. Vendredi, samedi, dimanche, que é segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E vai treinando o verbo. Alguns verbos, ó. Quand est ton anniversaire? Quando é seu aniversário? Quand? Maintenant. Maintenant é esse momento. E vai indo. É um pouco difícil, mas não é impossível. Tem bastante gente que aprendeu. Ó, quelle heure est-il? Est-il 8 heures 20? 8 heures, 8 horas, 20 horas. Je m'appelle, j'aime. E ainda vai ir pegando os recortes de jornal, lendo algumas coisas. Aqui, como eu já sei do verbo aler, avant. Ir em frente, ir avant. Algumas coisas assim. Vou lendo o jornal da cidade, ó. África do Sul, aldeia.
Não. África do Sul, que já não sei mais o que é. Tem que procurar depois. Esse é o segredo do esquema. Você ir lendo e tentando traduzir. Pegar o dicionário. Novulu. No, novu. Novo. Look. Lula. Novela Lila. Tem várias formas. Aqui do time de futebol. Foot Suisse. La Grande. Vai lendo. Vai juntando palavras. Vai pegando uma coisa, vai pegando a outra. Concerto. Teatro. Enfant. Crianças. E vai pegando. Olha o castelo que eu fui lá, o Château de Chillon. Lord Baron. É, ó. A história contando um pouco lá. Já fiz os vídeos lá, mostrei pra vocês. Do Château de Chillon. E aí estão indo. Todo dia pegando um pouco, escrevendo, pegando os macetinhos, aprendendo e bora trabalhar, né? Não estudar para poder aprender. Tamo indo, devagarinho. Valeu, galera. Um abraço.